Para mim, o compromisso com o integrante é a criação de oportunidades. Possibilitar a realização dos nossos desejos. É o respeito. É a transparência. Você tem a necessidade de se reinventar. Desenvolver profissionalmente e pessoalmente. Seu líder sempre te dá desafios, acreditando nessa sua capacidade de realizar. Isso significa que você está aberto para criar, para provocar, para propor, cada um com a sua competência e com a sua habilidade. Então, eu acho que isso motiva muito. Isso vai virando DNA da empresa. Talvez nossa maior virtude como organização. Fundamental para um bom trabalho e um bom resultado. É essa cultura que consegue fazer com que a gente, no final do dia, seja, de certa forma, ou tenha pelo menos uma coisa em comum. A gente está num momento bem importante de transformação interna, mas também no mundo que mudou. Então, a política de pessoas foi muito... Achei muito interessante por isso, porque ela resgatou a nossa cultura e trouxe elementos novos. Você ter uma diretriz e ter um norte. A gente está primeiro, assim, arrumando a casa. O próximo passo, o desafio é justamente levar isso para o mercado para que a gente volte a crescer. A gente está fazendo o que é preciso ser feito.